Fala galera do Breja Maníacos, estamos aqui hoje na Vila Secretário, cervejaria de Petrópolis, e vamos degustar duas cervejas aqui. Estão plugadas com a Amber Lager e com a Session IPA. Vamos falar um pouquinho da cerveja aqui e vamos ver se a gente gostou dela no final do evento. Fica ligado. É galera, é isso aí, ó. Eu tô com a Amber Lager, amuleto da Vila do Secretário. É uma cerveja com malte torrado, IBU 23 e show de bola, vale a pena. Você, Fábio? Bom, a gente está aqui com a New England Session IPA. É uma Session IPA com 4,4% de teor alcoólico, 28 IBU. O IBU um pouco abaixo de uma... toda a Session IPA é um pouco mais abaixo que uma IPA Pale Ale. Vamos lá, vou provar essa maravilha. Saúde. Saúde. Já bebi, mas vamos jogar de novo. Fala aí, galera. Agora quem vai falar um pouquinho pra gente é o Richard Cachorro. Vai contar uma história bacana pra vocês. Bom dia, galera. Eu sou o Richard da Schroeder Beer aqui de Petrópolis. A cervejaria surgiu em abril do ano passado. A gente já tá aqui mais de um ano e meio, quase indo de estrada. E a ideia surgiu em casa, eu já sou, já estou no ramo de algum tempo. Eu achei umas cadernos de receitas do meu avô na Alemanha, que eu nem sabia que era, tinha as receitas de cerveja. E aí eu resolvi resgatar, que a minha ideia foi homenageá-lo e resgatar meio que a tradição da família nesse, no ramo. Então aí essa foi a ideia e aí foi inspiração. Vou estar aí agora batalhando na estrada. Então pessoal, fica ligado aí, excelente cerveja, eu tô com uma Stout, Imperial Stout, o Fábio tá com uma Weiss, e o Renato está com uma... Eu de capim-limão, vale a pena, hein? Sensacional. Sensacional. Estamos aqui com a cervejaria Odin. Odin é uma cervejaria que não é cigana, tem só, montou recentemente sua própria cervejaria. Quem vai contar um pouco da história da cervejaria é nosso amigo Fábio. Fábio, essa história de sucesso na cervejaria Odin. Fala galera do Breja Maníacos, é prazer receber vocês aí. Bom, falando um pouquinho da Odin, a Odin é uma indústria familiar. A ideia começou mais ou menos há uns 3 anos atrás, quando eu já fazia cerveja e decidi vir para minha casa de Itaipava, eu morava no Rio, para começar a dar um gás na cerveja, porque eu tava entre um emprego e outro. E a partir daí o negócio fluiu e a gente seguiu aí com a ideia de construir a fábrica, né? Graças a Deus a fábrica, o sonho foi realizado e agora a gente está aí começando no degusto. Então tu nunca foi cigano? Nunca fui cigano. É isso aí. Então olha só pessoal, tô bebendo uma Stout. Fábio, tá bebendo? IPA. Renato. American IPA. American Blonde. Show de bola, vale show a pena conferir. Vamos lá galera, tô aqui com a Pilsen do Capitão Bosch. O nosso amigo Guto que vai contar um pouquinho pra gente aí da história. Tudo bom rapaziada? Olha só, a Capitão Bock é uma cerveja de um dos mestres cervejeiros mais antigos do estado do Rio. O Leandro Cosme lá de Friburgo, que já foi cervejeiro de outras cervejarias também e agora está montando uma fábrica própria, numa cidadezinha ali do lado de Friburgo chamada Duas Barras. A gente está aqui com 3 cervejinhas da Capitão Bock hoje, uma Pilsen bem levinha, uma trigo bem turva, bem tradicional, bem alemã mesmo, e a gente está com uma cervejinha especial, que é feito uma vez por ano só para o Festival de Chocolate de Friburgo. É uma cerveja. Né? É essa aí. Madureira! A gente canta mal, mas a cerveja é boa. A cerveja é boa. Conta aí, Gustavo. A gente tem a cervejaria de raiz e o nosso primeiro rótulo é a Capital do Samba, que é a que vocês estão bebendo aí agora, que é uma Viana Hop Lager. E a gente está querendo falar um pouquinho da raiz do samba, como que o samba surgiu, em homenagem ao centenário do samba que foi ano passado e tudo mais. E quanto ela tem de IBU? Ela tem 34 de IBU. Perceptível, né, galera? Não, perceptível, mas nada de deixar o amargor na boca. Você bebe... Sem retrogosto. Sem retrogosto. O que tu achou, Fábio? Cara, eu achei Viena Lager, já é uma lager um pouco mais lupulada. Essa é uma Viena Hop Lager, leva um pouco mais de lupo, com dry hopping. Isso aí, com dry hopping de lúpulo australiano. Espetacular. Tem uma carbonatação de média para alta carbonatação, uma drinkability muito boa.
Achei uma agradável surpresa essa Vienna Hop Lager. Gustavo, vocês estarão no Downtown, não estarão? Semana que vem a gente está lá no Downtown, todos os dias lá com a nossa capital do samba aí. É isso aí, galera. O nome sugestivo, cerveja excelente. Vale a pena conferir no Dental semana que vem. Saúde! Abraço. Fala, galera do Breja Maníacos! Estamos aonde? Caseira! Vamos falar agora com o Mário, cervejeiro daqui. Mário! Fala, moçada! Somos aqui o pessoal de Petrópolis e Itaipava, especificamente. Descendo a serra semana que vem, vamos estar no Downtown, todas as cervejarias daqui, pra vocês provarem um pouquinho do gostinho da serra. A caseira é uma cerveja diferente, digamos assim. A gente capricha muito nos ingredientes e talvez um pouco mais pesada, mas a gente trabalha muito pelo sabor, principalmente pelo sabor. Perfeito! Galera! Tem a degustação da coisa mais linda e mais cheia de graça lá, hein? Então, dá uma olhadinha nos vídeos e confere lá. Olha. Abraço! Cara.